Pessoal, muito boa noite a todos, muita luz, muita paz. Vamos começar esse seminário de duas palestras, tá? Depois, na quarta e na quinta, tem outro seminário sobre viagem no tempo. Né? E hoje nós vamos falar, então, sobre profecias. Tá ok? Então, vamos tentar entender né, as profecias para, para o final dos tempos. Então, nós temos vários profetas principais que fizeram. Né, profecias para o fim dos tempos. Então, vamos começar né, com o primeiro lá atrás, né, vamos começar com João Evangelista. Né, João do Apocalipse. Ok? A palavra Apocalipse, em grego, ela significa revelação. Tá, inclusive se você pegar a Bíblia inglesa, por exemplo, eles não usam a palavra Apocalipse lá. É o livro das Revelações, não é o livro do Apocalipse. Da tá? Revelations em inglês, né? Então, se você for fazer um estudo do Apocalipse, nós vamos ter, podemos dividir o Apocalipse em duas partes, tá? Como o ano que João escreve o Apocalipse, vocês têm que entender que João não foi discípulo de Jesus. Esse não é um discípulo de Jesus. Vocês estão entendendo ou não? Ele foi escrito no ano 70 depois de Cristo, tá? Foi escrito lá na ilha de Patmos, certo? E ele sempre fala, é muito engraçado, que ele fala assim: "Eu fui arrebatado aos céus." Né? Eu, né? Arrebatado significa levado, mas em corpo astral. Tá? E que, você tem que entender isso. isso é, o, o católico não sabe o que é isso. Ele vai ler, o crente ele não sabe o que é isso. Mas é, quando fala assim, arrebatado em espírito, é projeção astral. Tá? A gente está acostumado com isso aqui. Eu estou acostumado com essa história. Hoje mesmo eu estava na, fui lá na Inglaterra. Fui dar um rolê na, em Grant. No Reino Unido. <laughs> encontrei contar uma amiga minha lá, encontrei fiquei conversando com ela. Mas ela não se lembra, ela não vai se lembrar. né? Bom, então, João, pouco né, dessa história. Então, o livro do João, das revelações, tem praticamente duas partes, tá? Para quem estudou ele mesmo, que a maioria das pessoas não estuda nada, né? Só nem lê. Né? É que é difícil a interpretação, é complicado. Da primeira parte do livro, né, é a carta às igrejas, As sete igrejas, sete igrejas, é, as sete igrejas da Ásia, né? Daquela época. Então veja bem, isso aqui não tem nada a ver com Apocalipse, ok? Essa parte não é parte profética. Ah, como eram as primeiras manifestações do cristianismo, as primeiras núcleos cristãos que foram montados em, em sete, sete regiões na, naquela época, né? A igreja de Éfeso, né? E, é, são as sete igrejas. Quem? Então, só para, não vou meter a isso em cima si, em detalhes. Mas então, a primeira parte, ele, ele faz as críticas, né? Carta à igreja de Éfeso, porque vocês não estão, vocês não estão descendo o cacete, vocês estão cobrando muito caro. <laughs> o dízimo está muito alto aí, né? Como é que aquelas coisas, né? Vocês não estão sendo cristãos verdadeiros. É aquela crítica, daqueles debates, né? É. Hã? Não está temendo a Deus à altura. <laughs> É aquela coisa, né, tá pegando muita moerada aí, que eu não pode, é pecado, né, bom, tudo bem. Então, essa é uma parte. Agora, a segunda parte, aí sim, a segunda parte, né, nós podemos, né, relatar como visões, visões, as visões de João. Tá? <laughs> inclusive né, esse livro do Apocalipse ele demorou muito para ser colocado na Bíblia houve uma discussão se põe se não põe se tira se não tira se era uh, de origem divina se não era como o livro de Enoch, muitos livros foram retirados né? uh, bom então esse livro ele vai né, uh, ser arrebatado aos céus e chega nas cidades astrais É engraçado que ele faz descrições muito parecidas com Enoque. vi querubins em chamas. O que é querubins em chamas? Deixa eu explicar para vocês essa daqui. Eu estou acostumado com isso, então eu posso interpretar muito bem o que esses caras viam lá atrás. Eles viam anjos, espíritos mais elevados, com uma túnica, com uma roupa diferente da que eles estavam acostumados, entendeu? uma roupa de alta tecnologia, né? E eles brilhavam muito a sua aura, eles tinham um brilho muito auro, saca? Brilhantes. Por que que em chamas, querubins em chamas? Eu já falei para vocês que a aura de uma pessoa ela é muito dinâmica, parece que a pessoa está pegando fogo, certo? Ela fica tudo... tudo se parece fogo mesmo, você está me entendendo? Né? <laughs> então, para alguém que daquela época que não está acostumado a ver isso, de repente tem uma visão e vê isso, eles ficam muito assustados. Ele falou: vi querubins em chamas que dirigiam até mim. Eles vieram, pra, porque ele, ele chegou na portal da cidade, ele não chegou lá dentro da cidade, não. ele chegou na frente, no portal. Aí ele vai ter que entrar. E aí ele ficava muito, muito malucado, que ele via as paredes da entrada também pegando fogo. Né? Aí ele ficou tão indignado, falou, cacete, tá pegando fogo. Aí ele chegou perto e botou a mão. Ele falou assim, é um fogo frio. <laughs> É fogo que não queima. E gelado. Ele falou, que engraçado fica pegando mais gelado. Né? Ele botou a mão lá para ver se queimava a mão dele, estava quente, né? Ele ficou indignado com aquela visão. Né? E era o campo áurico, a vibração áurica, né? Que dava um colorido especial também à parede do portal de entrada. né? Aí, com todo o defeito, ele vai estar numa cidade muito bonita, uma conselha, ele vai falar de Jerusalém Celeste. né <laughs> porque na cabeça deles não pode ser Jerusalém tem 300 mil cidades atrás ele pode ser levado para qualquer uma né como aqui no Brasil a gente tem o nosso lar né mas antigamente não tinha nosso lar no Brasil nem né, certo só depois de é 1500 antigamente tinha a cidade do cidade do Tupi Guarani né Cidades maias, incas, astecas, a pessoal morava por aí, por lá, só bom. Então, nessa ele vai entrar. e Esse é o grande problema de interpretar o apocalipse de João. Porque o João, né, ele era uma pessoa muito simples, muito ignorante. Ele não tinha conhecimento de tecnologia. Então, quando ele via objetos no, na cidade astral, via naves, tecnologia, carros, né, máquinas voadoras, ele, ele via um leão de sete cabeças. Né? E aí você vai ter uma série de profecias que ele vai fazer. Ele tem, tem a abertura dos sete selos, as sete trombetas. Né? Cada uma, cada abertura de um selo é uma revelação. É como se uma carta. Porque isso que ele fala é como se alguém desse para ele sete cartas, sete envelopes. E esses envelopes tinham selo e toda vez que ele abria um selo de uma carta existia ali uma profecia tá e dentro dessa, dessas, sete, dessas sete selos né uh, vai vai ter ó um selo ó, foi libertado né oh, oh, uma praga tal, aquela coisa toda sete pragas e assim por diante tá entendendo e o, o, o toque das trombetas até a liberação dos quatro cavalos do Apocalipse <laughs> né? então na verdade é muito difícil de interpretar porque é muito difícil do que ele via o que, que ele entendia com as suas visões né e fica difícil de entender né? e outra será que ele estava falando dos finais dos tempos de agora ou estava falando daquela época dele de coisas que iriam acontecer ali né será que ele estava falando do juízo final depois de dois mil anos de tudo, de história. Ou lá atrás. Porque ele fazia muita coisa ligada nessa né, história do 666. Que está no Apocalipse. Essa história do 666, traduzindo, né, é o nome de César. Augusto. Você está entendendo? É o imperador de Roma naquela época. Então a besta era o César. <laughs> Entendeu? É, porque, cada, porque vocês têm que entender que no hebraico, na língua hebraica, cada letra. Tem um número associado a ela. Tá associado a, a letra. Então, quando você compõe, você obtém o nome de César através do 666. É. Nunca ouviu falar disso? Não, não, é. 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 é, fácil. Então, os cientistas foram interpretar, né, o, o significado da palavra 666, o número da besta, quem era a besta do Apocalipse, né? E eles foram no hebraico, né? Porque cada letra é considera. Então, pega César, escreve César em hebraico. Né? e aí você vai ver que dá meia, meia, meia hum. é. pode ser o reinado daquela época ele fala do, do bicho de sete cabeças, coroas e tal, tal, tal então é complicado porque é, eu, nossa se nós formos hoje, a gente entende ó, o cara viu uma nave, viu um objeto sofisticado tecnologias, né? mas aquele cara mas, o mais tecnólogo que ele conhecia era é um cabelo né e as carruagens que eles andavam, né? A coisa toda. Ele podia entender uma nave sofisticada, um, ó, prédios muito diferentes de arquitetura, né? Com coisas, máquinas, né? Entendeu? Isso aí. Bom, então. Então. Existe esse contexto, né? E, e é o mais complexo de tudo. É as profecias mais complexas. Bom. <coughs> muito bem. Então, vamos falar agora de um dos profetas mais próximos e muito famoso, que é o Nostradamus, né? Nostradamus. damos. que Nostradamus é uma palavra latinizada, porque o, nosso, o nome dele é Nostradami, é francês, né? Porque ele era um médico francês. Michel de Nostradami. <laughs> Né, o Michel de Michel de Nostradamus, né? Então, Nostradamos uh, Nostradamus era um médico, né, naquela época. E naquela época, na época dele, mil quinhentos que, né? A Europa está, estava sendo estava sendo uh, Fragelada pela peste negra, por uma epidemia de peste negra. Naquela época, ninguém entendia o que era essa peste, sempre era um castigo do céu, um castigo do alto, um castigo divino de Deus, que pegava todo mundo pegava gente rica, gente pobre, padre, freira todo mundo dançava. E ninguém sabia o que era e de onde vinha esta esse malefício, né? Hoje nós sabemos que é a peste bubônica né, e é transferida por uma bactéria que no seu ciclo vetor tem a pulga dos ratos. Ok? Então, como você combate uma pandemia dessa? Né? Não havia vacina, não havia nada. Então, o que, que você faz? É só combater o vetor. É igual nós fazemos aqui, você vê, não tem remédio para dengue. Mas como é que a gente combate a dengue? combatendo o mosquito, não deixando o mosquito se proliferar, que ele é o vetor. Então lá, se você soubesse o vetor, a gente, só saneamento básico, para acabar com os ratos. Tem um ambiente de higiene, onde você não tinha rato andando pela casa, pulga do rato pulando o cachorro, depois pulando você, né, te picando, você vai deitar na cama cheio de pulga, <laughs> um ambiente cheio de pulga, entendeu? Então isso era o vetor de transmissão, né? Não era uma transmissão de gente para gente, é. entendeu? A dengue, a dengue não transmite de gente para gente para você. Se você tiver com dengue, você não transmite para outra pessoa, a não ser que o mosquito te pique e vá pique você, né? Então, e é muito interessante como a peça negra veio, né? Ela veio da China, ela veio pela rota da seda. Os estudantes vão vendo, a cidade a cidade ela vai contaminando, a cidade cidade ela vai contaminando. Porque os caras vão levando o rato, vai levando o rato contaminado, a pulga do rato contaminado, vai levando na, na, nas suas carroças, na sua, né, nas, nos seus transportes de comida, porque o rato vai onde tem comida, né? Você está me entendendo? Ah, então, Nostradamus tomava, segundo ele, coisa de 20 banhos por dia. Então ele tinha uma higiene pessoal muito ampla. Certo? E talvez por essa higiene ele não atraísse as pulgas. Porque ele, era, ele tratava da pessoal, mas nunca pegou a peste. É, ele tinha inventado também, ele tinha inventado umas pílulas. Umas pílulas especiais que ninguém sabe o conteúdo dela direito. Diz que era feita de flor de rosas. Tal, mas ninguém sabe direito a fórmula. E ele dava para as pessoas para as pessoas uh, não pegarem ou se curarem da peste. E aconteceu numa, na fase antes das profecias, onde ele ser profeta, onde ele teve vidente, qualquer coisa assim. Ele sai uma viagem para outra cidade para cuidar, ele é chamado, ele fica um tempo fora, três meses fora. Só que quando ele volta, a família inteira dele, esposa e os filhos, tinham morrido de peste negra. Então, ele entrou numa depressão tão grande, numa angústia tão grande, que a partir daí, aconteceu alguma coisa, algum trauma, alguma coisa na vida dele e ele passou a ter clarividência. Né? Uma clarividência, mas só que é uma clarividência ele não via espírito, ele não via as coisas. Ele passou a ser muito místico, ele ficou recluso e começou a estudar os livros secretos que eles recebiam, porque na, naquela época vocês têm que entender que você não podia ler qualquer livro você não podia comprar qualquer livro que a, que a igreja te, te tacava como herege então comprava livro no câmbio negro, certo, ia lá no Paraguai lá e comprava os livros contrabandeado né, que a igreja proibia você de ler, entendeu então tinha muitos livros assim e, e tinha muitos livros né, de magia de tal, essa coisa toda, né, então ele passou a fazer um ritual na casa dele, né? Um ritual de ele enchia uma bacia com água, a luz de velas à noite e ficava em transe olhando para essa bacia com água. E aí então ele passou a ter visões do futuro. Tá? Só que o problema, que eu quero que vocês entendam, todo mundo que tem visões do futuro não vem com legenda. Você está me entendendo? Ó, ano de 1932, tá, sabe? Não vem escrito. O cara tem que recompor aquelas imagens. E como ele foi tendo várias visões, muitas visões, muitas visões, ele teve que anotar essas visões. Agora, como é que você vai ordenar essas visões? Qual, que, qual visão? vem primeiro com a visão vem depois ele não sabe ele não tem uma noção de linha de tempo não sabe se o que ele viu vai acontecer hoje o que ele viu hoje que dia vai acontecer que época vai acontecer não sabe aí amanhã ele vê outra ele não sabe se aquele é vê a outra quando vai acontecer primeiro que essa ou depois dessa <laughs> ele não, não consegue encadear então devido a isso eu, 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 eu creio que ele foi escrevendo o livro de profecias dele né dessa forma e uma das questões importantes na época era a Inquisição da Igreja Católica. Né? Era 1555 quando ele publicou o livro dele, ok? Então era o auge, era o auge da Inquisição da Igreja. Então ele precisava fugir da Inquisição. Então ele escreveu sobre forma velada, sob forma oculta. E, e ele escreve um livro para o filho dele, tinha um filho chamado César, depois de outro casamento e tudo mais, né? Dizendo para ele que ele escreveu os livros de profecias que continha os vacilicínios perpétuos, veja bem. Desde a época que ele escreveu, que era 1555, até o ano de 3700. Aí eu não vou lembrar o número agora. 790 e alguma coisa, tá? Só para. No meu livro aí do Projeto Terra tem essas datas certinhas. Eu esqueço agora. Mas, na verdade, ele estava misturando o calendário. Esse aqui, essa data aqui era 1999. tá Então, eh, ele, ele disse assim, sobre forma velada. Ele escreveu as profecias sobre forma velada. E ele escreveu em. Quadras. O que, que são quadras? Quadras são seguintes: são uh, são um, quatro linhas. Todas elas, todas as profecias contêm quatro linhas, tá? E esse era um conjunto que eles chamavam de centúrias. Centúrias, pelo próprio nome já diz, são 100. Né? Ok? Então, o livro dele contém praticamente mil quadras, porque são dez centúrias. Né? Calculando ao todo, parece que ele faltou. No final ele não completou as últimas centúrias. Né? Mas ele publicou. Então, sempre tem três versos. Certo? Sempre três versos. E ele embaralha as coisas. Você precisa escrever ele de forma diferente. Você tem que reestruturar, né? O Ju, corre lá, pega um livro Projeto Terra para mim lá. Eu vou mostrar para vocês como é que é, como é que ele escreve, depois como é que se arranja, né? No meu livro Projeto Terra eu tenho um estudo, da profe... um resumo, né, do estudo das profecias de Nostradamus. E nós damos, ele faz profecias, então do tempo dele, vai indo, vai indo, vai indo, vai indo, vai indo até o fim dos tempos, até o juízo final, tá? Que seria nessa data que ele dá, mas eu consigo, né, construir uma, na, ele está usando outro calendário para confundir a igreja, mas ele estava querendo realmente falar de 1999, no ano do grande sétimo número a, a ser completado. Virá dos céus o Rei do Terror, ele estará de volta o Grande Rei dos Mongóis, antes que Marte reine em boa hora. É.